Hello guys, it's Broly again, and welcome to my channel. Okay, today it's Wednesday, and babalik tayo dun sa sentro. So last time, nagpunta tayo dun sa Sabado. So, titignan natin ngayon, since bukas na nga lahat, gusto kong pakita sa inyo na maraming tao ngayon. Yung shop ngayon is open na talaga. So, check natin sa sentro. Okay guys, nandito na tayo sa sentro. Ito yung pinakasentrong merkado. At kita nyo naman, madaming tao ngayon. Yan, dami nagtitinda ngayon. Pati pagpasok ng merkado ngayon is pila. Pero bukas ha. Okay guys, nagpagupit ako ng buhok. Tatanungin natin yung ano. Tanungin natin yung barber dito. Kung ano nangyari sa kung apektado ba yung business niya about this pandemic. Oh amigo. Kapaset video okay. Sa pergunta. Como a pandemia apeta talo? Já melhorou. Antes muito feio, né? Antes muito. Nossa, a gente teve que fechar tudo, né? Aham. E agora o governo liberou a gente, pode trabalhar. Pode trabalhar agora. Mas afetou bastante no começo. Ó, sabe, né? Ngayon daw medyo okay na kasi last time nagsarado talaga lahat. So, ngayon lang siya nakakaano ulit, nakakapag-open. So okay na yung business niya ngayon. Papahinga lang muna tayo. So, may park dito. So, nagpupo muna ako. Pero, siguro, interviewin natin yung isang matanda dito na Brazilian. Pipilitin natin mag-Portuguese tayo ngayon. So, let's go. Opa! Ito yung pergunta. Pwede interviewin ang so, uma pergunta. Sobre, pasay yung video para esse pro YouTube. Ito yung Brazilian, né? Brasileiro. Gaúcho. Gaúcho é aquelas... Aqui, Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Gaúcho. Galdério, é do Pampa. Do, é, por isso que chamam de gaúcho. De gaúcho. Meu português é básico. Por isso, você fala rápido, não entende. Ah, sim, não. Mas eu tenho uma pergunta só. Uh-huh. Sobre Covid de Sinobo. Aqui no Brasil, o que você disse sobre o Covid-19? Tá fora de controle. Está muito ruim. É. Dizem que foi fabricado. É muito ruim isso, muito ruim. Pouca informação para dar credibilidade e segurança para a gente, né? É isso. Então a gente está bem... Não sabe quando vai terminar, não se sabe nada disso. Só sabe que tá a bandeira vermelha, hora preta. Sempre preta? Teve preta.
teve preta aqui. Agora porque era preta. Agora é. Eles colocaram preta, disseram, mas é muita, muito jogo de informação, muita coisa errada, muita coisa certa. Tá manipulando o povo através de informações erradas, às vezes, né? Outros, né? Não o governo, de repente, mas não se sabe. Aí é que tá. A gente fica incerto, não sabe o que fazer, nem cumprimentar mais, a gente cumprimenta direito. Então, estamos muito, muito atento nas coisas, mas é muita informação errada. Isso deixa muito chateado. Então, aquelas número, elas falando é, às vezes errado, né? Às vezes é. O que não é publicado é que eu fico mais apavorado, que vem com o povo. Então o povo mentem muito pro povo. E o povo se apavora e fazem coisas erradas. Aí que tá. E é hora de tentar a segurança máxima, né? Seu nome, saúde. Senhor? Eduardo. Eduardo, senhor Eduardo é brasileiro. He's a Brazilian and he's a gaúcho. Gaúcho it's like Rio Grande do Sul. Like, from Rio Grande do Sul. Yeah, something like that. So, muito obrigado, senhor. Obrigado. Muito obrigado. Okay, guys, we're going to have a lunch now. So, ang stand dito is buffet. So, pakita ko sa inyo. Okay? Okay, guys. Dito sa Brazil, ang sikat sa akin ay laging buffet. Dito. Okay, madami ka na pagpipili. Okay guys, ito yung isang magandang park dito sa sentro. Ayan. Malaki to. Kagantong maaraw, marami talaga nagtatambay dito. Yung bandang dulo doon, yun yung dating port dito. So ngayon, medyo bumabaw na yung tubig. So, nailipat nila yung port. So, ang ganda dito. So that's it guys. So, yun lang muna. And kung bago kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and ring that bell so you'll be updated for my upcoming videos. So,